Olá, bem-vindos à Semana Paulista de Dança. Meu nome é Juliana Siqueira de Sá e eu sou vice-presidente do MASP. É com muito orgulho que eu anuncio a retomada desse projeto tão importante para a história da cultura e da dança na nossa cidade, no nosso estado e no nosso país. Esse projeto foi iniciado em 2018 e retomado em 2019 e teve um grande sucesso de público e de crítica. Por conta da pandemia Covid-19, retomaremos o projeto de uma forma um pouco diferente. Com curadoria de Anselmo Zola e participação e co-realização do Estúdio 3, contaremos com espetáculos históricos na trajetória das companhias de dança e com bate-papos online e ao vivo, todos mediados por José Posse Neto e com a participação de diretores, coordenadores artísticos, bailarinos e bailarinas. A realização da Semana Paulista de Dança somente foi e é possível por conta da generosidade e da visão de Vera Laffer e do apoio da Klabin. Gostaria ainda de agradecer a Vera Laffer e a Klabin por apoiar todos os demais projetos relacionados ao grande auditório do MASP, como sua manutenção, modernização e todas as frentes relacionadas à sua acessibilidade. Agradeço a todos, espero que todos tenham uma grande semana de dança, muita saúde e até breve. Obrigada. Boa noite. Cá estou eu mais uma vez, na penúltima noite da Semana Paulista de Dança, uma realização do MASP Auditório do Estúdio 3 Companhia de Dança, com coordenadoria, curadoria e direção de Anselmo Zola. Bom, desde o dia 25, ou seja, segunda-feira, o dia do aniversário da cidade, nós começamos essa série de 5 apresentações de diferentes companhias de dança. Mesmo com a pandemia, com entrevistas aqui ao vivo e os vídeos dos balés que vão se apresentar. No dia 25, foi a vez do Balé da Cidade de São Paulo, que apresentou as peças Frágil de Tsikalili e Axioma 7 de Ohad Naharim. E eu entrevistei Raimundo Costa, o coordenador artístico da companhia, e a bailarina Erika Ishmaru. No segundo dia, dia 26, eu entrevistei Olaf Schmidt, que é coreógrafo e diretor artístico do Ballet da Cidade de Lindenburg, e que apresentou a peça Room, a Sala. Vocês vão falar, Semana Paulista de Dança, um espetáculo alemão. Acontece que Olaf Schmidt viveu por 13 anos trabalhando com várias companhias de dança no Brasil, inclusive com a companhia que hoje se apresenta aqui, que é o Estúdio 3 Companhia de Dança. Na quarta-feira, ontem, foi a vez de eu entrevistar Henrique Rodovalho, criador, coreógrafo e diretor artístico da Quasar, companhia de dança, e, onde apresentamos o espetáculo Divido, criado em 1998. Eu hoje tenho um afeto especial pela noite de hoje, que estamos falando do Estúdio 3 Companhia de Dança, que é uma companhia privada, fundada por uma grande apaixonada pela dança, que é Vera Laffer, e pela grande bailarina, coreógrafa e diretora de companhias de dança, Ivone Satik, que foi bailarina do Balé da Cidade de São Paulo, por duas vezes diretora da companhia, criou a companhia de dança de Diadema e também a CDA, que é a Companhia de Dança do Amazonas. Então, o Estúdio 3 foi fundado em 2005 e tem uma característica muito específica. Os bailarinos têm diferentes idades, mas todos eles têm uma alma de protagonista. Todos eles se prestam a um trabalho de maior profundidade que não só o técnico. E tem uma característica muito precisa que sempre, todos os trabalhos foram acompanhados por um diretor de teatro. Eu tive orgulho de participar de 4 trabalhos e o William Pereira, que é o diretor de teatro, um diretor de ópera, um diretor de dança também, conjuga comigo essa paixão pelo que nós chamamos de teatro-dança no mundo inteiro. Então, eu queria muito que o William falasse sobre o espetáculo que nós vamos apresentar, que é o Depois, que foi criado em 2019, em parceria com o coreógrafo Anselmo Zola, e eu deixo para você explicar o espetáculo. Tá bom. Primeiro, boa noite a todos. Esse espetáculo foi o Depois, que vocês vão assistir, foi estreado em 2019, exatamente nesse palco onde nós estamos agora, que é o grande auditório do MASP. O espetáculo, como o próprio nome diz, Depois, ele parte de uma ideia muito simples, até muito trivial, que é o que acontece depois de um espetáculo? O que acontece com uma companhia depois que o espetáculo acaba?
Então, esse foi o mote, quase como mote dramatúrgico, o mote onde foram construídas as cenas, de que o coreógrafo Anselmo Zola e eu, nós partimos desse princípio. É um princípio muito simples, né? E a partir disso foi se desenvolvendo, sabe, a própria narrativa do espetáculo. Eu reforço isso que você já havia dito. A Estúdio 3 Companhia de Dança, ela é uma companhia única no cenário da dança nacional, porque ela mistura várias gerações de bailarinos, né? Nós temos várias gerações, várias idades, várias técnicas, vários corpos e, consequentemente, várias vivências e várias histórias. Então, esse espetáculo, ele tinha que conter isso, ele tinha que pegar essas histórias. A gente tinha que... ele começa de um coletivo, ele começa dessa companhia, e é como se depois a gente fosse colocando foco de luz em cada um individualmente. Como que isso se articula em grupo, que é o começo do espetáculo, que a gente decidiu que a gente ia começar com Beethoven, a gente já começa o espetáculo com a Sétima Sinfonia, uhum. Né? Que tem essa solenidade, essa coisa marcada, é a cena mais marcada, mais coreografada do espetáculo. E como que é o depois disso, dessas dissoluções? Como isso vai se dissolvendo? A gente parte de ideias muito simples até. Você, né, você sai do espetáculo, o que você vai? Você vai para um restaurante, você vai comer, você vai... Não que a gente está fazendo isso de uma maneira literal, mas esse encontro, essa coisa, essa celebração, e que vai se dissolvendo até cada um estar no teu universo particular. Então... Desculpa te interromper, mas como eu vi o espetáculo e gosto muito, o que eu acho muito bonito da linguagem da dança, e que fica claro nesse processo, que é muito do trabalho em geral dessa companhia, do Estúdio 3, é que, como não é realista a informação, como não tem texto realista, ou mesmo quando tem, ele não é realista, o corpo fala, e não é só o corpo que fala através de movimentos, que tem muita dança e dança muito forte, mas são as imagens que você cria. As imagens falam. Então, elas falam tanto dessa experiência que você está dizendo que é pessoal deles, às vezes na sua solidão, tá? Como nessa situação que é coletiva, né? No restaurante, em torno da mesa e tudo mais. É muito forte, muito bonito isso. Não, então, esse foi o mote, né? Que eu acho que é... E o que assim, e uma coisa que é fundamental para esse resultado, eu sempre falo isso, que é aquilo que o público vê em cena, aquilo que vocês vão ver, aquilo é resultado de um processo de trabalho, né? O que o público assiste, ele é resultado de um tempo de gestação. E trabalhar com o Estúdio 3 foi muito prazeroso, no sentido que nós tivemos tempo para isso. Esse espetáculo, ele foi criado, demorou mais de 6 meses para ele ficar pronto. Ou seja, nós experimentamos, nós testamos, havia uma ideia que era feita, jogamos muita coisa fora, porque quando você experimenta, muita coisa não funciona, né? Então, esse prazer esse processo que eu acho fundamental em arte, da experimentação, né? E de não partir de ideias prontas, você experimentando e burilando e refinando a linguagem até chegar, isso é fundamental. E o Estúdio 3 tem essa característica, assim, você tem processos longos, que eu acho que é tudo que em teatro a gente queria, uhum. Né? Que a gente gostaria que a gente tivesse essa possibilidade, uhum. Né? E essa, de ter esse tempo de experimentar e o corpo ter tempo também para se manifestar de uma maneira mais expressiva e poética. Eu não quero te interromper, mas eu fiz um clima aqui, tem uma mulher de negro misteriosa ali, quase uma odalisca, porque eu só vejo os olhos dela. Mas eu quero, já que ele está falando desse tempo para fazer as coisas acontecerem, da maturidade desses bailarinos, eu quero apresentar Mara Mesquita, né? Bailarina da companhia, que eu vi dançando no Teatro Guaíra, no Balé da Cidade de São Paulo. Ela passou pelo Balé Estágio e... pelo Cisne Negro, passou pela a extinta Companhia 2 do Balé da Cidade e vive toda a sua maturidade como artista na companhia no Estúdio 3 Companhia de Dança. Eu queria muito que você falasse do que é para uma bailarina que começou dançando passos dentro de compassos da música, depois ter essa relação com os diretores de teatro e com esse tipo de construção que o William estava tão claramente explicando para a gente. Boa noite. Eu comecei a dançar clássico, né? Dançando clássico no Guaíra.
E a minha trajetória é Guaíra, Cisne Negro e Balé da Cidade, né? E no Balé da Cidade foi, acho que é o mais rico era isso, porque a gente trabalhava com coreógrafos, vários coreógrafos, mas a gente sempre tinha pouco tempo de montagem, né? Sim. E trabalhamos também com diretores. Agora, a minha experiência no Cisne Negro, assim, é muito emocionante ter um elenco como tem o Estúdio 3, né? É muito rico porque, assim, várias vivências, experiências, e a gente troca muito durante os ensaios, a gente troca muito nos bastidores, a gente sai muito, né? Para beber, para comer. Dentro do estúdio, a companhia, a gente tem muita liberdade, inclusive de criação. Porque o coreógrafo Anselmo Zola, ele nos coloca o que ele quer nas mãos, a coreografia dele, e você faz o que você acha que tem que ser. Claro que vai chegar um momento, ele vai, né, direcionar. E com o diretor, tem essa conversa, né, tem a sensibilização, o acabamento, o texto, que é muito importante, né, as imagens... Então, é muito rico essa experiência. E eu queria te pedir para falar também, porque esse espetáculo conta com a participação de uma grande artista, que é pioneira em teatro-dança no Brasil, que eu tive orgulho, como você, de trabalhar várias vezes, que é Marilena Saldi. Eu queria que você falasse da participação isso dela. Isso é um capítulo à parte, que eu acho, né, que a gente... Para quem não conhece o panorama do teatro e da dança, eu sei que... Essa possibilidade de ver o espetáculo na semana de dança online, assim, isso abre para um público muito amplo e que talvez, sabe, não tenha presencialmente visto e conhecido a Marilena Ansaldi. Marilena Ansaldi é uma imensa, uma grande atriz bailarina brasileira que começou na dança clássica, dançou no balé Bolshoi e voltou para o Brasil e depois ela... Nisso ela foi muito pioneira. Na dança clássica você tem um limite para dançar. Tecnicamente é muito difícil. E a linguagem dela é a dança, sempre foi a dança. E o que ela fez? Ela começou a ir para o teatro e foi a fundadora no Brasil disso, que é a precursora disso que a gente chama dança-teatro. Que é quando o teatro e a dança caminham juntos, né? Como meio de expressão. Então a Marilena, esse espetáculo que vocês vão assistir depois, é a despedida dos palcos da Marilena. Né? E a gente fala que, assim, que o espetáculo chama depois mas a cena específica da Marilena é depois de tudo. Uhum. Então vocês vão ver uma cena que é muito tocante, de uma grande atriz, mas grande, de uma das maiores que esse país já viu, se despedindo dos palcos. Então esse espetáculo marca a despedida de Marilena Ansaldi. Vocês vão ver essa cena. Com 84 anos ela tinha quando ela dançou. Exatamente. Isso. Quando ela fez essa gravação, ela estava com 84 anos. Então, assim, além da Marilena, que eu acho que é fundamental falar, existe toda uma equipe, uhum. Que também eu queria muito citar, que é, claro, além da parceria com o Anselmo, que foi maravilhoso, porque é muito difícil você dividir um trabalho artístico. Autoria. Né? Exatamente, uma autoria. Né? Então, assim, precisa de uma grande dose de generosidade, de ouvir, de prestar atenção para você... quando você assina um trabalho junto. Né? Mas, além do Anselmo, teve algumas pessoas que nos auxiliaram nisso, que são fundamentais. Primeiro, na questão da criação do espaço, que foi a Renata Patti, né, e a Karina Machado, da Casa Goya, que fizeram a concepção do espaço, né, que parte desse espaço lindo, brutalista, do MASP, que é um espaço da Lina Bobardi, que a gente queria que ele fosse revelado. Os figurinos são do Fauzi Hatten, um grande estilista brasileiro também. A trilha, quem ajudou junto com ele foi o Felipe Venâncio. Sim. Né? E a iluminação, que também é quase que um personagem à parte, porque é uma luz que também tem uma narrativa dramática, que é de um grande parceiro de trabalho meu, que é o Caetano Vilela. Né? Então, quando você junta todos esses esforços, esses profissionais e tempo para você... Né? Então é precioso, e eu acho que isso
quem vai assistir vai ver isso no espetáculo. Né? Eu queria chamar a atenção para uma coisa. O William falou diversos nomes. Cada um desses nomes tem sua equipe de assistentes, de colaboradores, de costureiras, de técnicos. Então, a dança é uma arte muito difícil, que exige uma excelência do intérprete e de quem cria também, e muito cara. Em nenhum lugar do mundo bilheteria sustenta a dança. Então, é muito importante frisar isso. Eu friso toda noite, se possível, porque o apoio à cultura... durante a pandemia, o maior número de vídeos, os vídeos mais vistos, foram vistos em companhias de dança do mundo inteiro, vídeos que rodaram o mundo. Então, a identidade cultural de um povo está na sua arte, e a dança é especificamente muito, muito característica. Por exemplo, o bailarino brasileiro é caracterizado como diferente de todos os outros bailarinos do mundo. Então, eu queria chamar atenção para isso e falar do esforço da direção do Estúdio 3 Companhia de Dança, junto da Evelyn Baruch, que comanda o Estúdio 3, enquanto escola, enquanto companhia, junto com Anselmo Zola, com todo o apoio desse elenco maravilhoso e as bênçãos da Vera Laffer, né? A importância disso, do contrário, nós não estaríamos aqui nesse palco. O palco é um lugar sagrado, né? E um lugar que custa muito caro, não só de dinheiro, mas é de esforço, né? Para que as coisas aconteçam com perfeição, com beleza, com verdade, né? E então, o esforço de, nesse momento, está sendo feita uma Semana Paulista de Dança, mesmo sem a gente poder abrir as portas, sem ter público, é um esforço louvável que tem que ser elogiado, e eu quero agradecer à Klabin, que é quem patrocina esse evento. Do contrário, ele não estaria acontecendo. Claro, claro. Tá. Eu não sei como é que está nosso tempo, se nós já devemos partir para o vídeo, se o William gostaria de finalizar. Não, eu queria só agradecer. Foi muito emocionante voltar para esse espaço onde nós estreamos. Afinal de contas, fazia um ano, desde que começou a pandemia, que eu não entrava no teatro. Sim, então, você entrar e ver esse teatro vazio, onde, né, onde tanta vida brotou disso aqui, foi muito forte. Mas, voltando a falar do depois, e da companhia do Estúdio 3, e desses grandes artistas que fazem parte do elenco, é também um estudo de humanidade, no sentido... nós estamos falando de uma companhia, mas, assim, a gente queria, e vocês vão perceber isso no espetáculo, onde cada um, individualmente, se posicionou, né, e trouxe os teus afetos, as tuas visões. Então, eu acho que a necessidade da arte nesses momentos tão difíceis como a gente está passando no mundo... Exatamente esse resgate dessa humanidade, sabe? Dessa beleza do humano, dessa beleza do encontro, sabe? Então, assim, é que a gente precisa, sim, de poesia, a gente precisa, sim, de beleza, a gente precisa de cultura, a gente precisa de arte nesse momento, porque é isso que sabe? Para nos redimir, exatamente, né? Exatamente, sabe? Eu não gosto dessa palavra, mas essa é a salvação. Claro. Essa, sabe? Esse é o grande caminho, né? Ok. Eu queria fazer aqui uma declaração para uma bailarina, tá? Que assim, como eu tenho uma bailarina, uma grande bailarina junto de mim, é que eu, como um diretor, como o William aqui, que nós temos muitas experiências semelhantes, eu digo que o ser que eu mais respeito é o intérprete, seja o ator, o bailarino, o cantor, o músico, porque eles são seres que emprestam o corpo e a alma às loucuras de um autor e de um diretor. Eles se desnudam e emprestam, entram em carne viva num palco para defender uma ideia que o William acaba de explicar, que é tratar da humanidade, do amor, da crítica, que às vezes a gente precisa criticar a sociedade e tudo mais. Isso é muito importante.
A Mara estava falando antes, você gostaria de falar um pouco dos professores, você citou principalmente a Lili, que está há tanto tempo com a gente. Ai, que bom. Né? Porque, assim, nesses meses que a gente está em casa, estamos tendo aula online. Então, eu gostaria de agradecer ao Estúdio 3, Vela Laffer, Anselmo Zola, Evelyn, que nos permite ter esse mimo dentro de casa. Liliane Benevento, que está aqui em São Paulo, Manuel Francisco, que está no Rio de Janeiro, Beatriz Cardoso e Marcos Verzani, diretamente da Itália, online. Então, meu muito obrigado em nome de toda a companhia. Ok. E agora eu convido a todos vocês. A gente recebeu alguma pergunta, eu acho que eu esqueci de dizer que vocês poderiam enviar perguntas. Né? Falha minha. Tempo limitado, 30 segundos. Ah, temos 30 segundos de tempo. Então eu convido vocês a ver esse belíssimo balé que eu posso assinar embaixo, que eu gosto demais, que é o Depois. Tá? Um balé criado em 2019 por William Pereira, Anselmo Zola, com o Estúdio 3 Companhia de Dança.
blaue Nacht. Leise fliehen meine Lieder durch die Nacht zu dir. In den Stillen hain hernieder, Liebste, komm zu mir. Flüstern schlanke Wipfel rauschen in des Mondes Licht. Des Verräters feindlich lauschen wird er heute nicht, wird er heute Gallen schlagen, ach, sie flehen dich. Mit der Töne süßen Klagen flehen sie für mich. Sehnen, kennen Liebesschmerz, kennen Liebesschmerz, rühren mit den Silbertönen jedes weiche Herz, jedes weiche Lass auch dir die Brust bewegen, Liebste, höre mich. Bebend hau ich dir entgegen. Komm, beglücke mich. Komm, beglücke mich.
Thank you.
quando observo que tudo quanto cresce desfruta a perfeição de um só momento. E neste palco imenso se obedece à secreta influição do firmamento. Quando eu percebo que ao homem, como a planta, esmaga o mesmo céu que lhe deu glória, que se ergue em seiva e no ápice a quebranta. E um dia, enfim, se apaga da memória esse conceito da inconstante sina. Mais jovem, faz-te ao meu olhar agora. Quando o tempo se alia com a ruína para tornar em noite a tua aurora. A guerra contra o tempo enfrento, pois tudo o que te toma eu te acrescento. Thank you.
Estou sem pele. Me tiraram cuidadosamente. Completamente toda a pele. Como de um fruto. O ar doce e os perfumes me atravessam como agulhas, penetrando todos os meus poros em sangue. Grito de dor e corro. E ao correr, o vento me chicoteia. Às vezes, o olhar das pessoas são chicotadas, dirigidas a mim. Ouço passar de mistérios e o respirar de monstros. Sinto a distância como uma ferida. Há no meu olhar uma ruptura por onde a loucura sempre escoa. Todas as conexões vão se partindo. Não amo nada. A não ser essa ausência de dor. Fria ausência de dor. O corpo, essa cortina de carne que se movimenta, acabará rasgada ao meio. Encontro constantemente a imagem de algo que perdi para sempre e que não posso esquecer. Thank you.
deixa flutuar com asas livres para na esfera mágica da noite viver uma vida profunda e múltipla. Todos os meus sentidos agora querem mergulhar em sono
Ma vie.